parte de medições. Então, a primeira ferramenta que a gente vai utilizar aqui vai ser o multímetro. A gente tem que conhecer o multímetro, as suas escalas e quais as escalas a gente mais utiliza no multímetro, tá? Para fazer reparo em placa de celular. Existem aí técnicas de medição. Eu classifiquei aqui como duas técnicas, a medição a frio e a medição a quente. Medição a quente, eu tenho que ligar o aparelho, tenho que startar o aparelho, né? Eu posso conectar só o aparelho na fonte. Aí eu vou medir a primeira etapa da malha primária. Eu quero medir as saídas de alimentação do PMIC, alimentação de câmera, alimentação do touch. Eu tenho que startar o aparelho, tenho que apertar o botão power no aparelho. Essa tensão só vai aparecer depois de apertar power. Então a gente vai medir esse tipo de medição a quente. Mas primeiro a gente vai fazer a medição a frio. Por que eu tenho que fazer a medição a frio? Por conta de risco no aparelho. Risco. Então a gente vai fazer o quê? Teste de continuidade, teste de resistência e teste de condução reversa. A gente precisa entender essas três, tá? Essas três medições aí, a frio, e as outras medições é tudo a quente. Então, por que ela é por último? Porque a gente liga o aparelho e corre o risco de matar o aparelho aí, colocar defeito onde não tinha. Se eu encostar simplesmente a ponta do multímetro em outra malha, eu tô medindo uma malha de 6 volts e encosto uma malha de 1.8 volts. Você vai levar 6 volts com uma malha de 1.8 volts. Vai danificar essa malha. Então, tomar cuidado aí com as medições. A primeira medição que a gente faz é a medição a frio, tá? Eu vou falar sobre as medições para você a frio, para vocês, mas a última medição, que é a condução reversa, é o que a gente vai usar como base de tudo. Aí sim, depois a gente vai usar a escala de resistência, aí a gente vai usar a escala de continuidade, beleza? Então vamos para cima aqui, galera. Vamos falar sobre a continuidade, a importância da continuidade. Para que serve, né, a gente medir continuidade? A gente vai medir continuidade do ponto A. Deixa eu pegar uma cor aqui interessante aqui, ó. Do ponto A, por exemplo. Eu quero medir desse ponto aqui. A gente consegue enxergar que esse ponto aqui vem para cá, ó. Essa faz desenho, caminho da trilha. Mas, ó, eu quero medir esse ponto aqui. Esse ponto passa por debaixo do CI. Eu não sei em qual pad ele está conectado. Então, basta eu colocar a ponta do multímetro aqui, na escala de bip, de continuidade, né, e vou mapeando, vou procurando pino a pino, até bipar. Opa, bipou, ele tem continuidade com esse pad aqui. Continuidade serve para a gente garantir a integridade das malhas, serve para a gente validar se está em curto ou não uma malha, né? Mas a gente precisa validar também depois se essa malha é de baixa resistência ou não, beleza? Geralmente malhas de baixa resistência são as malhas de tensão de 0,6, 0,8, 0,9 volts, que alimentam GPU e CPU. Alimentam GPU e CPU. Você não vai ter malha de baixa resistência para alimentar a memória, você não vai ter malha de baixa resistência para alimentar a câmera, então tome cuidado com isso aí, tá? Essas malhas de baixa resistência, elas podem surgir aí para alimentar GPU, que é a unidade de processamento gráfico do processador, e CPU, né, que é a unidade de processamento central do aparelho. É onde demanda maior corrente para o aparelho funcionar, tá? Então são essas malhas aí que possivelmente elas podem bipar e não ser curto-circuito. Por isso que a gente tem que validar depois da medição. Ah, bipou dos dois lados. Bipou dos dois lados não significa que seja curto. A gente tem que validar na escala de ohms. Ah, mas eu posso usar a escala de condução reversa, não vai funcionar. Então você tem que colocar na escala de ohms e medir a resistência da malha. Ok? Ficou claro para vocês aí? Aqui para a gente medir, não é, as malhas de baixa resistência. A gente toma cuidado, tá? Para medir as malhas de baixa resistência. Essa malha. E nessa malha a gente vai ter capacitores de desacoplamento. E tem dois tipos de capacitores, o de desacoplamento, o que um lado dele está ligado à terra, e o de acoplamento, que esse capacitor está em série com a malha. Nenhum dos lados do capacitor estão conectados à terra. Para esse cara aqui é capacitor de acoplamento. Acoplamento. Para esse cara aqui, desacoplamento. Para que serve um, para que serve o outro, né? O capacitor só serve para passar frequência, sinal alternado nele, tensão alternada nele. Então, quando a gente tem um capacitor em paralelo à terra, ele serve para filtrar, estabilizar a malha. E quando a gente tem capacitores em série, serve para passar um sinal. Ele bloqueia a tensão contínua e só deixa passar a tensão alternada. Na grande maioria, a gente tem capacitores assim, ligado à terra.
E onde que a gente tem esses capacitores em série? Bloco de RF, bloco de áudio, blocos de câmera também pode ter. Vamos tomar muito cuidado aí com esses capacitores em série, beleza? Malha de baixa resistência, como eu falei para vocês, CPU, GPU, não é? Por exemplo, eu estou medindo essa malha aqui, ela tem uma tensão de 0,8 volts e coloquei na escala de continuidade, bipô dos dois lados, bip, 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 bipô dos dois lados. Como é que eu determino que esse bip ele é curto ou não? Porque bipô dos dois lados. Então, como é que a gente faz aí para diagnosticar? Então, a plaquinha do 8 aí. Vou pegar uma plaquinha aqui para vocês do iPhone. Eu já estou mais cascudo com a placa de iPhone. Ah, mas professor, na placa de Android tem malha de baixa resistência? Pode ter. Como é muita placa, né? A gente não conhece. Então, vou colocar o multímetro na escala de continuidade. Vou colocar o multímetro aqui para vocês enxergarem o multímetro. Então, vamos procurar aqui algum capacitor. Eu vou encostar em cima do CI, porque é terra. Então, se eu encostar aqui, ó. E, pô, ótimo. Então, vamos procurar aqui. Esse capacitor aqui, ó. Ó. Pode observar, tá bipando dos dois lados dele, ó. Tá vendo? Talvez não esteja bipando para vocês, vocês não estejam ouvindo o aviso sonoro, porque o MIT ele corta esse aviso sonoro aqui. Tá? Mas ele tá bipando aqui. Então, aviso sonoro, quando eu encosto de um lado, encosta do outro, tá bipando dos dois lados. Beleza, ó. Então bipou dos dois lados, ó, ó. Vocês veem aqui, ó. Bipou de um lado e bipou do outro. Vou dar o zoom no capacitor. E vocês vão ver que ele bipando dos dois lados, ó. Bipou de um lado e bipou do outro. Estão ouvindo aí, né? Beleza. E aí, é curto? É curto, não é? Aí o que, é que a gente tem que fazer para descobrir se é curto ou não? Primeira coisa que a gente vai fazer, colocar o multímetro na escala de ohms, ó, ferradura de cavalo. Mudou a ferradura de cavalo. O que, é que eu vou fazer aqui agora, ó? Eu vou pegar um terra na placa qualquer e vou ter uma referência. Vou encostar a ponta preta e a ponta vermelha no terra e vai apresentar para mim aí, ó, 0,20. Estão vendo isso aí? Aquela ali é a malha de GPU do aparelho. Então, ó, a minha referência de terra é 0,2 ohms. Estão vendo? 0,2 ohms é a minha referência de terra. Está mostrando a resistência da ponteira, né? Mas toda a placa, se eu pegar uma outra placa aqui, ele vai dar outro valor. Se eu pegar uma outra placa aqui, vou pegar o terra aqui, ó, vou pegar a referência do terra. Viu? Já foi para 0,17. Então, cada placa ela tem um valor de referência do terra. Então, você, com a sua referência do terra, beleza? Com a sua referência do terra, ó, a ponta preta aqui aterrada. Agora eu vou lá no capacitor que está bipando. Vou medir um lado do capacitor. Esse aqui deu 0,19. Vai ser curto se o valor for igual, ou bem próximo a esse valor. Tudo bem aí? 0,19, 0,20, porque é o valor do meu terra. Beleza? Agora eu vou do outro lado do capacitor. Qual o valor que deu? Vocês estão enxergando aí? Consegue ver? 14,16 ohms, 14,60. Ah, tá variando assim porque está fora do dele lá. 14,16 ohms. 14,16 ohms. Ou seja, está muito longe, né? Está muito longe. Significa que essa malha ela tem uma resistência de 14 ohms. 14 ohms a resistência dessa malha. Então, a resistência dessa malha ela tem
14 ontem.